Ei, você que está aqui mais esta madrugada, você que veio nesta rede social, eu não sei a forma como você chegou aqui. Eu não sei a maneira que você se encontra neste momento, a situação da vida que você está vivenciando. Mas saiba, olha, Deus é fiel. Deus é fiel. Nos diz a palavra do Senhor nas mais diversas descrições, nos textos bíblicos, ele vai nos demonstrar toda a sua fidelidade, toda a sua misericórdia, porque ele é bom, ele é bondoso, ele é misericordioso. E o apóstolo Paulo nos relata isso lá na sua epístola de 2 Timóteo, capítulo 2, o verso de número 13, aonde ele diz: se formos infiéis, ele permanece fiel, pois não pode negar a si mesmo. Olha que mensagem, quer dizer, todos nós somos falhos, todos nós somos ingratos, mas mesmo nas nossas fraquezas, Deus permanece com a sua fidelidade. Ele diz, olha, torna a lembrar o versículo: se formos infiéis, ele permanece fiel, pois não pode negar a si mesmo. Então, acredite nas promessas de Deus, acredite no poder da oração, acredite no poder do louvor, e no momento certo, Deus vai agir em teu favor. Então vamos conversar com Deus neste momento. Ó Senhor amado, Jesus querido, Deus eterno, nós observamos, ó Pai, neste versículo que foi citado aqui anteriormente, que mesmo nas nossas fraquezas, mesmo nos nossos erros, mesmo na nossa ingratidão, mesmo na nossa infidelidade, tu permanece inalterado, filho. Tu permanece fiel, fiel a cada um de nós, fiel à tua palavra para fazê-la cumprir, para fazê-la se realizar em nossas vidas, pois tu és fiel. E com base na tua fidelidade, ó Pai, com base na tua bondade, na tua misericórdia, aqui estamos, ó Pai, em mais uma madrugada, Senhor. Pai amado, esta vida estar aqui nesse momento, tu sabes a forma como ela chegou, ó Pai. Como ela está agora diante deste vídeo de oração. Tu sabes, ó Pai, os questionamentos, as indagações, as perguntas que povoam a sua mente e tem lhe trago, ó Pai, medo, frustração, angústia, ansiedade, pavor, mas ela estar aqui diante de ti, ó Pai, para pedir, para solicitar a ti o teu agir, para rogar a ti a tua manifestação na vida dela. Pai, visita ela agora nesse momento, visita a sua família. Venha abençoar e conceder, ó Pai, a concretização dos seus projetos, dos seus objetivos, das suas metas. Pai, ó Pai amado, nós declaramos a tua graça, a tua bondade, a tua misericórdia, a tua fidelidade, o teu amor, a tua bondade sobre a vida dela, em nome de Jesus. Visita, Pai, abençoa. Declaramos a tua bênção, declaramos a tua bênção, Pai. Vitória, vitória sobre a vida dela nesta madrugada, Pai. Neste momento, Pai, visita ela. Agora, em nome de Jesus, nós te pedimos e pela fé te agradecemos. Em nome de Jesus de Nazaré.